Gracinha do plantão. É isso, né? Galera do River na audiência. Um abraço à galera do River Atlético Clube na nossa audiência. John Silva, TV Cidade Verde, respeitando o piauiense. Pra cima, Cidade Verde. Pra cima, River. Um abraço pra você, John Silva. E você vê na falta, olha só. Essa falta foi dentro ou fora da área, hein? E aí, Didio? O árbitro marcou fora. Marcou fora da área. Vamos ver de novo. Olha aí, rapaz. Que lance, hein? É, eu acho que pra mim foi fora, né? Mas... É complicado pra caramba. Agora ele tava a gente muito... olhando a repetição ainda fica na dúvida, hein? Muito perto do lance ali o árbitro Jardiel da Rocha Soares. A falta é muito perigosa. Por isso a preocupação do Jailson, que vai olhar a barreira de perto por ali. Quatro homens na barreira, o goleiro Jailson foi ali na barreira. A falta é tão próxima, tão perigosa, que fica ali a poucos passos do gol do Jailson a barreira. A falta é perigosa a favor do River Atlético Clube. Será que vem gol por aí? 30 minutos do segundo tempo. 0 River, 0 4 de julho. Preocupação do goleiro Jailson. Será que vai mandar direto o Bruno Gomes? Será que vem bola na área? Está autorizada a cobrança da falta. Quatro homens na barreira. Mandou direto por baixo. A bola fica na barreira, fica com o Edmário. Que não quer saber de brincadeira, coloca a bola pela linha lateral. É lateral para a equipe do River Atlético Clube. Aí a lateral já cobrado. Tem pressa o time do River. Quer a vitória. Aí o Bruno Gomes faz a proteção. Tenta de longe, na trave! A sobra ainda é do River, tem a chance de cruzamento na área. Olha a bola, tá viva, olha o gol! Tricolor faz a festa, Andrei! Na sobra, depois do chute de longe, de muito longe do Bruno Gomes, a bola foi na trave. Conclusão na área, a bola sobrou para Andrei e não perdoou. De perna esquerda, tocou para o fundo da rede. Agora, River 1, 4 de julho 0. Vai caindo o último invicto do campeonato piauiense de mundo. É, primeiramente foi o chute violento do Bruno Gomes, a bola bateu no travessão, voltou, o River organizou novamente o ataque e aí chegou o gol através do Andrei, que tira a camisa sabendo que vai pegar cartão amarelo. É o estranho prazer de tirar a camisa do clube para comemorar um gol e o patrocinador que se dane. Aí o Andrei, rapaz, fez a festa, Andrei. Fez o gol, tirou a camisa, levou o cartão e veio o River. Olha, eu quero chamar a atenção para essa jogada, né, Edmundo? Que foi Bruno Gomes chutando de longe, Wilson Potiguar na jogada pela direita e a conclusão do André. Os três jogadores que entraram nas alterações do Wallace Lemon. Tá dando resultado, não tá? Tá dando resultado. Contra o Fluminense foi assim. Ele mexeu no time, no segundo tempo, ganhou 1-0. E agora, não sei se vai ganhar, mas está ganhando de novo 1-0.